Olá, alunos do Universo do Mecânico, bem-vindos à nossa aula técnica de número 18, aqui no seu canal do o Mac Oficial no YouTube. Então, hoje, aula de número 18, 2016, segundo semestre, eu, instrutor Scopino, lhes dou as boas-vindas ao treinamento sobre interruptores. Na aula de motor e gerenciamento eletrônico do Toyota Corolla VVT-i Flex. Sistema de gerenciamento denso TCCS CAN1. Então sejam bem-vindos a esta aula. Vamos já à telinha de introdução. Diferente dos sensores, os interruptores são informações de entrada na ECU, mas que têm apenas duas posições. Ou está ligado ou desligado. E assim se complementa, se identifica algumas situações, né, nessa parte do gerenciamento do motor. Tá? Então se consegue algumas situações distintas, bem diferentes. Vamos então ao Corolla. Boa aula a todos. Aqui na telinha o próprio veículo para vocês, né, para a gente já abordar o conteúdo exclusivo. Em nossa diagramação, observe que os interruptores não estão do lado dos sensores, mas são sinais de entrada, tá? Mesmo assim, porque é informação que chega até a ECU, ok? Então, com os sinais dos sensores sendo recebidos pela ECU, os interruptores são complementos desta informação. Bom, quanto à localização, é variada, né? Tem interruptor no pedal de freio, tem pedal de embreagem, tem de câmbio, tem de direção. Tem vários interruptores no veículo, tá? Então vamos aqui falar da localização. Iremos abordar, né, e temos quatro interruptores neste veículo que serão vistos em detalhes neste treinamento. O interruptor pedal do freio, pedal da embreagem, pressão da direção hidráulica e do overdrive da transmissão automática. Então veremos quatro componentes, tá? Quatro interruptores. Então lembrando, o que são os interruptores? São componentes do tipo liga e desliga. Liga e desliga, tá? Com alguma intenção ou alguma dirigibilidade do condutor, do motorista. Ao do freio, quando pisar no freio, vai acionar. O overdrive do câmbio, quando apertar, vai acionar. Se é transmissão mecânica, a embreagem, quando pisar, vai acionar. Direção hidráulica, quando chegar no final do curso, aumentar a pressão na direção, vai acionar. Ou seja, sempre tem alguma ação do condutor para que o interruptor feche ou abra o seu circuitinho elétrico e, de alguma forma, ou a unidade de controle do motor, a ECU do motor, ou a unidade de bordo, que esse carro tem headcam, saiba dessa função, dessa ação do condutor. Então esses são os interruptores. Vamos aqui na telinha, mostrando para vocês dois modelos de o interruptor de freio. Sim, o interruptor de pedal de freio, junto, obviamente, com o pedal do freio, né? São dois fios que chegam até ele. Quando é acionado o pedal, fecha-se o circuito. Para acionar a luz de freio lá atrás, as duas, e para que a unidade de bordo também fique sabendo. Porque essa informação é importante para o módulo do motor, essa informação é importante para o módulo do ABS. Ah, então já tem rede, já tem informações que correm pela rede, mesmo de um simples interruptor. Vamos aqui à teoria dele. Pelo pino C06 da unidade de bordo, temos a ligação com o circuito de lâmpadas com o interruptor do pedal de freio. Assim teremos acesa as lâmpadas de freio e esse sinal, pela RedCam, chega à ECU do motor para o seu mapeamento. Então, são informações de interruptor que complementam todo o funcionamento do sistema, auxilia o funcionamento do sistema, complementa o funcionamento do sistema. Então, são formas que nós temos de
pegar informação, transformar de uma forma bem rápida e simples, como um interruptor, numa ação da ECU. Por exemplo, se você estiver acelerando o motor e pisar no freio, ele corta o acelerador eletrônico, porque você pisou no freio. Ok? Bom, interruptor de embreagem, claro, né? É muito raro hoje em dia, né, termos Corolla com transmissão mecânica, não é impossível, né? Mas podemos sim ter aí platô, disco, rolamento, atuador hidráulico, pedal da embreagem e junto do pedal o interruptor. Vamos ver qual é a função. Se o veículo é equipado com transmissão manual, temos o pedal da embreagem e junto deste temos o interruptor que indica seu acionamento para adequar o mapeamento do dashboard e troca de marchas pelo pino C02. Ou seja, se tem transmissão mecânica pelo pedal da embreagem, se controla o dashboard. O que é o dashboard, né? Você tem o quê? O retardamento do fechamento da borboleta. Na hora que acelera, ele demora um pouco para cair. Auxilia a troca de marchas também, tá? Então você tem o quê? A adequação de mapeamento de acordo com as funções e a ação do motorista de pisar ou não no pedal da embreagem. Olha a importância. Tanto é importante, pessoal, aparece na tela do scanner. Vejam, ó, na tela do scanner do Corolla, a linha de baixo, né, falando de temperatura do motor, não tem nada a ver com a aula de hoje. Linha de cima, interruptor da luz de freio inativo. Se eu piso no freio, aciono o pedal, fica ativo na tela do scanner. Ou seja, até pelo scanner eu consigo fazer um teste, né? Importância. Os interruptores são importantes, pois com um simples sinal de circuito aberto ou fechado, a ECU pode assumir algumas situações importantes no mapeamento ou até mesmo de segurança do funcionamento do motor. Então, componente simples, abre e fecha, que também dão defeito, mas para nós no dia a dia, na prática, na oficina, são fáceis de serem testados, né? Porque é abre e fecha, é medir resistência ou lá no circuito com a canetinha de polaridade, tá? Duas formas simples de testar. Ele é ligado ou desligado. Não tem meio termo, tá? E aí podemos testar. E são peças que também apresentam problemas. Belezinha? Vamos ao intervalo, ao espaço dos nossos patrocinadores e volto na sequência para falar sobre outro interruptor aqui no seu UMEC. Estamos de volta para falar sobre o interruptor da direção hidráulica. Observe na tela do scanner duas informações. As duas têm tudo a ver com a aula, tá? Interruptor da direção inativo. Então, quando você chega no final do curso da direção com assistência hidráulica, né, ele vai dar ativo quando aumenta a pressão. Interruptor de neutro do câmbio ativo. Ah, então no câmbio automático também tem o interruptor de posição neutra para dar partida no motor, né? Essa é a importância. Vamos falar primeiro do interruptor da direção hidráulica. Ligado no circuito de pressão do sistema de direção, este interruptor auxilia na compensação da rotação do motor no fim de curso de acionamento da direção com assistência hidráulica. Pelo pino C14 da unidade de bordo. Então, temos um interruptor de pressão normalmente fechado. Quando chega no final do curso, ele abre o circuito, a ECU
Identificando isso, acelera levemente o motor. Porque todo fim de curso de veículos com direção hidráulica, chegou no fim de curso, não tem mais para onde a bomba hidráulica jogar o fluido. Vai pressurizar e a bomba hidráulica ou canta a correia ou trava a correia. Se ela estiver bem esticada, vai travar a correia e o motor tende a apagar, tende a morrer. Então ele acelera o motor para compensar essa possibilidade de travamento, tá? Interruptor do overdrive. Então, tá aí a alavanca de câmbio do Corolla. Temos no, na posição lateral um interruptor escrito OFF, OD ou apenas O barra D, tá? Overdrive. Nos veículos com sistema de transmissão automática, temos pelo pino D07 da unidade do câmbio a comunicação de que há intenção de utilização do overdrive no comando da transmissão do veículo. Ou seja, quando aperto o botão overdrive, pessoal, o que significa? Que 1 vezes 1. Como assim 1 vezes 1? É uma volta entrando no eixo do câmbio, uma volta saindo para as rodas. Ou seja, é como que se não tivesse a transmissão, a parte de relação de engrenagens ou de conversor de torque. 1 vezes 1. Entra 1, sai 1. Entra 10, sai 10. Por isso que é chamado overdrive, tá? É a relação direta, como se não houvesse nenhuma relação na transmissão do veículo. Legal? E no scanner, mais telinha para vocês, ó. Cutoff. Cutoff significa o quê? Corte de combustível nas desacelerações. Cutoff, desligar, né? Cortado, inativo. Então, se eu dou uma acelerada brusca e solto o pedal do acelerador, ele fica ativo durante alguns segundos ou milissegundos e depois volta a ser inativo. E a luz diagnóstico, né, a luz de anomalia, também aparece no scanner, ó, se está ativa ou inativa, tá? Como são interruptores, podemos analisar na tela do scanner o seu acionamento. Ou seja, basta comandar, colocar na tela do scanner um por um dos interruptores e analisar a sua correta alteração de sinal, de acordo com o seu acionamento ou não. Então, por isso que no scanner, pessoal, é importante o quê? Sempre ficar olhando tela por tela, virando tela por tela, analisando tela por tela, para que através do seu equipamento você comprove realmente este funcionamento, se o interruptor está ou não funcionando, tá? Na prática, eu posso testar um por um, como falei, com o multímetro, medindo ohms, né? Quando está o circuito fechado, vai dar 0 ohms. Quando está o circuito aberto, dá resistência infinita. Ou com a canetinha de polaridade, com o equipamento energizado, vai ter positivo de um lado e negativo do outro. Quando é fechado o circuito, ou fica positivo os dois lados, ou em alguns casos, né, negativo de um lado, neutro do outro. Quando fecha o circuito, fica negativo dos dois. Tá? Então, vai repetir os dois de alguma forma. Tá? Isso vai variar, claro, de peça para peça, de interruptor para interruptor. O importante, pessoal, é identificar que são peças simples, mas que influencia no mapeamento do funcionamento do motor. Imagine um interruptor de pedal de freio com informação errada, limita o acelerador, até por segurança. Tá? Então, tem que ter atenção com essas peças. Tem que estar de olho nessas peças. Tem que fazer medições nessas peças. Quando passa o scanner e aparece algum interruptor, vai medi-lo. Vê se não é mau contato. Vê se não tem folga na sua haste. Faça o teste de continuidade ou com a canetinha de polaridade. Beleza? Aqui na tela, a tampa, né, de identificação da caixa de fusíveis e, claro, vamos a mais uma dica. Com uma simples caneta de polaridade, com o circuito energizado ou com o multímetro analisando sua resistência, com o circuito sem energia elétrica, podemos
simular o funcionamento, o teste de todos esses interruptores. Belezinha? Ficamos por aqui. Obrigado por nos acompanhar aqui no nosso canal do YouTube como o Mac Oficial. Um grande abraço a todos e até a nossa próxima aula.